Muito bem, agora são 8 horas e 21 minutos em Campos. Estamos de volta com o Folha no Ar, ao vivo aqui pela Folha FM 98,3, emissora do grupo Folha da Manhã de Comunicação. E, e também pelo Face, YouTube, Instagram, pelo a Twitch TV. Você acompanha daqui a pouco esse programa em podcast. E logo mais às 17 horas teremos reprise do programa de hoje que tenho o prazer de receber aqui o secretário de turismo de Campos, psicólogo Hans Mülart. É, meu caro Hans, tem muitas perguntas aqui no grupo de WhatsApp do blog Opiniões lá do Aluízio Abreu Barbosa e desse programa também. É, e eu vou tentar aqui rapidamente localizá-las, né? Para a gente começar. Ah, não, esse aqui já eu, esse, eu cliquei errado aqui, desculpa. Vamos lá. É, tem, eu já fiz as perguntas lá do, do, do é, Cordeiro, né? Tem aqui a do Edmundo, tem várias perguntas aqui, tem da Silvaninha que não falha com a gente, Flamenguista lá de, de Bom Jesus, do Itabapuana. Tadinha. Mas o Flamengo ganhou ontem, embalou de novo. É, o Elton Cordeiro colocou a dele aqui, a gente já falou. Vou localizar as outras aqui. É, esse grupo aqui é é aqui também. É, tem muitas postagens aqui, as notícias da Folha, e eu acho que a próxima pergunta para te encaminhar, que vem justamente da, da Silvana. Secretário, o que campus precisa explorar mais para gerar mais turismo para a região? Olha o que ela fala aqui. É interessante, para essa pergunta curta e grossa, simples, mas é interessante que ela coloca aqui a questão da região, que não é só... Campos. Silvana Venância é jornalista de Bom Jesus. O que, é que precisa ser feito para explorar mais essa e, e gerar mais turismo para a região? Então, a gente já, é, uma determinação do Ministério do Turismo, a gente pensar regionalmente. Né? A gente está numa IGR, né? Instância de Governança Regional Costa Doce que é composta por Campos, Cardoso, Moreira, São João da Barra, São Francisco da Vapoana e São Fidélis. Então essa é a nossa região turística no mapa turístico é, do Estado do Rio, é, determinado é, junto ao Ministério do Turismo. E a gente identifica é, quais são os, as ofertas turísticas de cada cidade. Né? E o que, que faz interface com, a nossa, é, com a, as cidades irmãs? Né? Por exemplo, a gente tem a Lulu que faz o passeio de barco, né? muito pouco conhecido por nós, mas muito conhecido por São Fidélis. Mas ela faz um passeio de barco de São Fidélis a São João da Barra, passando, é, vem navegando. Com grupos de 8 a 12 pessoas, de São Fidélis até São João Nunca da Barra. Nunca tinha ouvido falar, né? você vê como é que são as coisas. Então, é uma questão né, do, do ecoturismo, no qual a, a Lulu conduz é, tão bem esse, essa, esse atrativo, né, utilizando o Rio Paraíba. A gente tem é, nessa discussão. Não só como foi falado, caminhos do açúcar, identificando é, a agricultura familiar para o agroturismo, mas também o parque do desengano, que aí já engloba Santa Maria Madalena, onde cai 80% do Parque Desengano está dentro do município de Campos, mas a sede do parque ela está em Santa Maria, um portal em São fidélis e Campos a gente já tá, retomou uma tratativa de abertura lá da Cancela, do Edmarzinho Peixoto, do acesso às cachoeiras, onde na tem a, a, uma escola desativada há muitos anos, e nós, na época, já tínhamos solicitado essa escola para fazer uma parceria junto à administração do Parque do Desengano e fazer uma subsede ali. Com isso, a gente começa um ordenamento, um planejamento, uma realização, de fato, desse equipamento é, que é a região do Imbé e as suas cachoeiras. tá? É, a gente, Campos, acaba é, comportando de uma forma mais ativa no turismo porque ela tem todas as suas HAs, é né? unidade de hospedagem, né? A nossa rede hoteleira, né, da região é referência. A nossa rede de gastronomia, né, nossos restaurantes, nosso comércio, né, com shoppings e, e o centro comercial. Então Campos também a gente não pode pensar só o centro histórico como referência do, do do comércio, a gente tem que reativar ele, mas hoje nós temos polos comerciais e gastronômicos descentralizados, nós temos Guarus como polo econômico e comercial, nós temos Goitacaz como polo econômico e comercial, nós temos Avenida Pilinca como polo gastronômico, como temos também Arthur Bernardes como polo gastronômico, então a gente hoje tem um município é, descentralizado na sua, na, na, nas suas atividades é, é, culturais, nas suas atividades de entretenimento, nas suas atividades de. Hoje a gente fala do, do Rancho Gabriela, né, um equipamento no qual é, já tem. Tá? Aí hoje a gente, até setembro, até o primeiro semestre agora, nós temos etapas. Nacionais e estaduais do cavalo que traz aí é, tanto os cuidadores quanto é, é, os criadores de diversas formas lugares, regiões do, do país que ocupa a nossa rede hoteleira, que ocupa e consome do nosso comércio, consome é, da nossa produção agrícola, consome da nossa gastronomia. Então é, é, é fundamental a gente estar tá junto com eles, né? Rancho Gabriela ele realiza, a gente organiza, a gente fomenta, a gente está ali por quê? Porque o nosso papel de estar tá, é, trazendo para pro, pro, a pra cidade, é esse ambiente. Não adianta é, o Rancho Gabriela ficar ali isolado e fala não, mas eu não vou lá naquele lugar, não. Aquele lugar não tem avião, aquele lugar não tem um aeroporto que eu possa pousar o meu helicóptero, que eu possa descer o meu jatinho, ou que eu tenha o transporte regular é, é, da companhia aérea, não tem uma estrada que me leve me conduza até lá. A gente não tem. Não, a gente tem, Campos tem. Campos tem um aeroporto hoje, ampliando aí, através até da iniciativa das instituições de classe, ampliando, agora iniciando é, o voo regular Campos Vitória, facilitando esse acesso. É, as estradas, é, a, o comércio preparado para isso. Vamos ao grupo aqui de WhatsApp do programa e do, do blog Opiniões. Tem várias perguntas aqui, muita coisa. E... A próxima pergunta aqui para você vem da é, Rafaela Machado. A Rafaela é diretora lá do Arquivo Público Municipal, que funciona no, no fantástico prédio solar do colégio. Acho que foi a primeira obra feita pelos jesuítas em Campos, 1600 e alguma coisa. É fantástico. E a, a Rafaela faz um trabalho de divulgação da história de Campos que, sinceramente. Seria um sonho ter essa história toda na, na rede pública municipal. Bom, em todo cenário eleitoral, mais conhecido como campanha, o potencial turístico de Campos é sempre ponto forte nos projetos de governo. Na prática, ainda precisamos avançar em muitos aspectos. Nesse sentido, quais linhas de, do turismo você vê como mais forte e como maior potencial em Campos? Efetivamente. Como pretende fazer diferente e avançar na pauta? Outra pergunta. O, o entendimento das múltiplas potencialidades do turismo precisa ser integrador. Não há como pensar no turismo histórico, por exemplo, sem pensar em uma atuação próxima com as outras secretarias. Como secretaria ou como secretário pretende vencer as distâncias e burocracias internas para tornar? Efetivo o trabalho de sua secretaria? É, sempre falando de burocracia, eu sempre falei que a documentalização, principalmente no, na iniciativa pública, né, no setor público, ele é necessário. Né? Mas a burocracia ela acaba emperrando bastante coisa. Documentação é necessária, burocracia não. Né? É, essa interface, essa interlocução, é, eu acho que foi o que me trouxe aqui. A secretaria novamente. Né? Enquanto o departamento, é uma diretoria dentro de uma secretaria que dependia muito mais das outras pastas, dependia até para provocar as iniciativas, pra, pra, dependia da, da sensibilização dos pares para que pudesse re, realizar, e ainda assim nós conseguimos realizar bastante, né? num momento muito difícil. Mas o que me traz aqui, eu acho que foi essa interlocução. Que quando eu tra volto à secretaria agora, com menos de 20 dias, a gente é super bem recebido né, por um grupo que está pensando, realizando. Eu acredito que na campanha, né, no processo eleitoral, é, o turismo é super valorizado, mas o, o, o gestor, né, o executivo, quando se depara com as demandas. É, mais emergenciais, né da, da pasta, acaba deixando não. O turismo é o quadro, é a plantinha que a gente precisa colocar dentro de casa. A gente sabe que é necessário, né? é, mas eu preciso ver educação, eu preciso ver assistência, eu preciso ver a saúde. E depois eu vejo a plantinha, depois eu vejo o quadro, vão primeiro botar água para funcionar, vão, o esgotamento sanitário, a limpeza, vão, o telhado. Vamos primeiro organizar a casa para ser habitável, para depois. Agora não. Agora enxerga o turismo como pilar. Essa casa não fica em pé se o turismo, se a agricultura não mantiver uma boa relação e realizar. Né? E o que a gente tem de prático, de fato, a isso? É, integrando, isso a gente vem falando aqui amanhã inteira da integração, da né? integração das partes que sentem a dor, né, do, do desse, dessa desorganização ou, ou de, desorganização não, mas desse distanciamento, dessa solidão que cada um sofre, né, de cada instituição sofre, sofre, ah, eu tô aqui remando sozinho, né, e agora não, agora tem uma secretaria que é integradora, né, a porta tá aberta, o diálogo ele está aberto para que a gente possa realizar. Eu não acredito que eu vá conseguir realizar sozinho. Não acredito, Cláudio. É, eu vou ter que pedir ajuda a Beto. Beto, opera essa, essa mesa aí, porque senão eu não vou conseguir tocar o programa sozinho. Então eu preciso que o Edvar, eu preciso que o Loureiro, eu preciso que o Alfredo, eu preciso que o Almir, que a Auxiliadora. Mas não eu. Mas a pasta, eu preciso que a CDL, eu preciso que a Carjopa, eu preciso que a SIC, eu preciso que a Associação de Cervejeiros, a Liga Gastronômica, a é, Associação de Moradores, a Secretaria de Agricultura, o gabinete do prefeito, entenda, né? Aí vamos, vamos ampliar um pouco isso? A Câmara Municipal, a Alerge, a é, o governo estadual, né? É, o estado, o governador aí nas suas demais pastas é, do governo estadual, o Ministério do Turismo através de, dessa, desse diálogo com a, a federação, né, EmbraTur, Ministério do Turismo, que possa compartilhar e olhar para essa realização. E de uma forma bem prática a gente tem é, que reestruturar é, to, tudo que a gente já tem e existe Dentro de um que está sendo feito hoje, um diagnóstico né, para que a gente possa direcionar as nossas ações, né, entendendo que o prognóstico desse, dessas ações é tornar campos e região é, uma referência numa matriz de desenvolvimento econômico através do turismo. Perfeito. Bom, pergunta agora do Edmundo Siqueira. Vamos lá, Hans. O turismo em campos não andará sem o restauro e manutenção dos patrimônios históricos. Solares, como o Aerizes e Colégio, já possuem iniciativas próprias. Uma judicial, né, que está lá na casa dos 50 milhões, já tem o um dinheiro, inclusive, parece. É, outra pela UENF. Aí aquele repasse do doodécimo da ALEGE, feito pelo siciliano. Há um ano e meio atrás, inacreditavelmente, está agarrado lá na UEF. É, porém, é uma iniciativa, e aí foram 20 milhões. Com um ano e meio isso já deve estar tá com a grana boa lá, além desse, desses 20 milhões. Então vamos lá. Porém, há uma iniciativa em andamento pela prefeitura, via o secretário de Agricultura, Almir Júnior Cordeiro, uhum. é, que conta com um excelente projeto para o mercado municipal. É, e aí, eu vou pedir licença ao mundo, que é justamente a Feira do Mercado. O mercado vai continuar onde está. É a Feira do Mercado Municipal, transferindo para a Praça da República e liberando o prédio Centenário do Mercado, que é fantástico, fabuloso. Em qualquer cidade do Porto de Campos, o mercado é um grande ponto turístico. A sua pasta entrará nesse projeto? Sim. Né? Hoje, eu saindo daqui. Vou atrasar um pouquinho a chegar, mas a gente tô indo para a Secretaria de Planejamento, onde o Claudio Valadares vai apresentar para a gente toda a proposta já estruturada de, do Centro Histórico, que inclui é, o mercado, que inclui inclui toda toda esses prédios. Né? Isso é como eu estou há 20 dias e a gente não quer começar do zero, porque a gente não inicia nada do zero. A gente tem uma história. Olha, a gente está falando de história o tempo todo da importância do resgate, né? porque eu preciso entender, mapeando aí. Já, já conversei com a auxiliadora, já tive com a Almi, já tive algumas vezes com, com, com o Cláudio Valadares, entendendo quais são as ações reais que estão sendo estruturadas pelo governo. E isso faz com que. A gente é alinhe. Então, o que, é que eu quero dizer? O Valadares está me esperando para daqui a pouco me apresentar um projeto e não só me apresentar, mas me participar e participar essas instituições de classe através da Secretaria de Turismo para que possa dar voz é, a, a esses a essas instituições e discutir. Não, Hans, isso aqui atende o turismo. O que, é que a gente precisa alinhar? essa é a proposta que a gente tinha enquanto planejamento estruturante aqui do governo você chegando agora vamos oxigenar isso então essa é a possibilidade que a gente está tendo no governo de entrar é, com, com olhar de gestão pública né com olhar para o bem-estar comum não? do Hans. Não vai ser interessante porque o Hans acha que isso é bacana, que isso é bonito, que o, o azul, o amarelo é bonito. Não. É, há um estudo preliminar para que isso aconteça. Há um estudo preliminar para a gente levar é, a feira para a pra Praça da República. Há um estudo preliminar para a gente fazer intervenção é, na, nas demais localidades que estão tá acontecendo no município inteiro é, e aconteça de uma forma... Organizado, mas principalmente estruturante, que realize de fato. Né? E eu quero já, vou ligar, Edmundo, na verdade é um primo, né? Uhum. Edmundo, ele. Uhum. E, e eu venho acompanhando ele de uma forma muito muito atenta. É e Pode e, ficar de fora e também, da convidá parte. convidá-lo já para ser um voluntário a essa iniciativa que eu vou encampar o patrimônio histórico ele está sendo discutido pela cultura a gente faz todo um apoio uma leitura disso mas eu vou pedir é, um, um auxílio para que a gente possa encampar tanto o solar do Airises quanto o solar do colégio né e tem uma outra demanda que o Edvar também me passou lá numa reunião que eu tive com ele que foi dos jesuítas para que a gente possa fazer é, uma, um grande movimento lá e valorização do mosteiro de São Bento ah, Isso, é, aliás reaberto agora Depois de um tempo fechado tem Ele um... quer fazer junto aos monges Um, um passeio ciclista E ele falou que os monges vão vestidos Boa. Caracterizados né, Pela vestimenta deles No passeio ciclístico Na inauguração Legal. e a gente reativar a visitação Claro, né? claro Os monges têm que usar os trajes <laughs> e Tem um o da Baronesa também ali Caminho de Itália ali por exemplo BR-356 Estou usando o estrado da cama lá que Dom Pedro. Acho, foi Dom Pedro que dormiu ali. É, agora me fale aqui essa informação. Perdão. É, Graziela já passou tanto pra gente, a gente, a Rafaela já passou tanto, esqueci. Aluno ruim, né? É, mas está sendo usado como porta de galinheiro. Cara, sei lá. Tem muita coisa para a gente rever aí nesses conceitos nossos. Bom, outra pergunta Que vem da Graziela. Tem acompanhado pela imprensa até uma pergunta da Jô Siqueira, não esqueci, não, tá, Jô? Tá aqui, nós falamos sobre isso, que é a questão do pertencimento. O campista, ela diz que é só conhecendo sua história é que poderemos dar um passo para o desenvolvimento turístico de Campos. É o que a gente já, já abordou aqui. Tem acompanhado pela imprensa a proposta de revitalização do poste em frente à sede da Receita Federal de Campos remanescente da inauguração da luz elétrica pública na cidade porque Campos foi a primeira cidade a ter energia elétrica, luz pública. elétrica pública é, já se tinha outras cidades com iluminação nas casas, mas nas ruas não, pública não. E aí Campos foi a primeira da, da América, acho que foi da América do Sul, né? Está aqui? Ela gostaria de saber, Hans? É, mais informações sobre essa proposta de recuperação lá daquele poste que, que sobrou que restou, né? E como tal o fato histórico poderia ser aplicado como produto turístico? Isso ilustra bem, né, o que a gente vem falando, né? O que que o poste simboliza? Ele simboliza que houve uma história ali. Né? A gente a olhar aquele poste ali, ele simboliza para gente, ele diz para gente como se fosse um livro, como se fosse um, um relato num jornal, uma revista, onde é, existia uma história ali, existe todo um contexto daquele daquele poste ali, né? É onde a gente apresentando esse contexto, toda essa história do, como você acaba de contar a história do estrado da cama onde Dom Pedro pode ter dormido e hoje está sendo utilizado é, por galinheiro e a, Primeira dama, ela olha aquele poste ali e fala assim: não, se esse poste aqui representa a primeira iluminação pública da América Latina, por que, que ele não está aceso? Então ele tem que estar aceso. Aí ela pede para gente, olha, vamos planejar aqui, é, secretário de obras, secretário de planejamento, secretário de turismo, vamos planejar aqui que esse equipamento não só represente, mas que ele é, ilumine é, esse lugar do turismo. Então, colocar a ideia principal é colocar esse poste que representa é, o início de um, de um progresso né, no nosso país, que a gente faça todo um, um, um lugar de valorização, mas também de contemplação aonde vem. Toda a nossa discussão de pertencimento é, da nossa comunidade. Quando a gente olha aquele poste e fala assim: puxa, aqui foi o primeiro lugar, campo foi o primeiro lugar no Brasil, na América Latina, que teve iluminação pública. Que cuidado foi esse que teve de iluminar as ruas? Por que o governante pensava sobre isso? Isso está dentro né, de uma revitalização é, do centro histórico, onde. A gente começa lá no Caixa da Lapa, vem revitalizando do Caixa da Lapa para cá, portanto, a sede do turismo vai ficar no equipamento é, turístico que é o Caixa da Lapa, para a gente resgatar a utilização é, como atrativo de visitação, de entretenimento, é, de diálogo cultural e a gente traz também a revitalização desse poste. E uma coisa bem interessante que a gente tem. Para falar na preservação e conservação dos patrimônios é, históricos e culturais, é que isso não desqualifica ou não impede a construção do novo. Né? O prédio da Receita Federal atrás do poste é um prédio moderno, é um prédio novo. Né? Foi feito em 96 e que isso não desqualifica o poste também. Então a gente pode fazer essa integração do novo com é, o, o, o histórico, o, o resgate desse cultural e essa interface, esse diálogo que é interessante. Eu tenho um prédio, né, onde ou tenho um centro é, habitado é, pelo nosso cotidiano, pelo nosso dia a dia que deve ser preservado, utilizando a tecnologia, utilizando a modernidade que a gente tem hoje, sem descaracterizar, sem ter a necessidade de retirar né, é, do cenário a nossa história a nossa cultura Bom é, deixa eu voltar o grupo aqui para fechar, são 8 horas e 45 minutos, estou falando que a pasta é muito importante gerou aqui uma um engajamento enorme dos é, do, tanto do grupo quanto aqui da das redes. Tem mais duas perguntas aqui. Rapaz, só pergunta grande também. Fabão, Fábio Baixo, nosso correspondente lá na na Copa dos Emirados, né? Um grande amigo. Fabão foi também secretário junto com você no governo de Rafael. Né? Foi ele foi subsecretário de governo. Bom, Hans de Rio Preto ao Farol, Santo Eduardo, Lagoa de Cima, o que precisa para Campos figurar como polo de turismo, como algumas cidades menores conseguem fazer, cada uma né, com a sua característica particular. Isso aí. Eu venho de Ridas Ostras, né? eu estava na gestão de Rio das Ostras, Rida das Ostas tem 192 km2. Campos tem mais de 4 mil km2. Né? Então a gente trabalha aí um território bem amplo. Né? De Morro do Coco a Serrinha, é, fazendo essa interface, é, esse lugar. Por isso, a necessidade de a gente olhar baixada a sua cultura, é, a, a gente falar de turismo religioso, não só. É, eu sou católico, mas a gente, não, a gente tem que valorizar hoje a nossa. É, o evangélico, as ações e atividades evangélicas né, que trazem é, atividades para o turismo. A de matriz africana, né, que é também tão é, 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 ampla em nosso município, para a gente falar de turismo religioso. Eu não posso falar só do caminho da fé da Catedral a Santa Mar, né A gente tem Santa Rita em Lagoa de Cima. A gente tem. no município todo está trabalhando. Essa questão é, do turismo religioso, que é uma das principais fontes do turismo hoje. É, o ecoturismo, novamente. A gente vem falando na entrevista de hoje, no, nesse bate-papo, né, a importância é, na nossa região de identificar essa agricultura familiar que traga a ela uma qualificação e uma certificação de receptivo para o nosso visitante. E, principalmente, aí vamos lá vamos é, identificando o nosso artesanato, a nossa gastronomia, né? Eu quero, eu adoro chuvisco eu, uhum. a minha esposa, né, a Letícia, ela é de Minas e sempre quando eu vou, e ela é de Minas, mas é de longe de Minas, ela depois de Governador Valadares anda mais bastante, nossa, mãe. né? E eu sempre levo chuvisco e a goiabada para lá. Você foi longe? Hein? É, não, é. Você... Eu sempre <laughs> levo. Chuvisco e goiabada, queijo se levar, você vai apanhar, porque o queijo é de Minas. <laughs> mas é, eu defendo bons o nosso queijo, queijo, queijo também, né? claro. Eu defendo claro. o nosso queijo e levo também o nosso queijo. Levo a nossa cachaça. Minas é referência em cachaça, Sim. mas eu dou um pulinho lá no nosso amigo lá em Farol, pego umas cachaçinhas Lele. e levo para Minas, né? E é, é referência. Nossa cachaça é referência, como tem é, a cachaça em Kissamã também, no Carmo, é, perto ali de Friburgo. Nosso estado hoje, ela produz é, muito e com qualidade. E isso, é, o nosso papel, então, enquanto secretário de turismo, nesse momento é proporcionar junto às entidades de classe é, ambiente favorável de atras, é, atrativo de negócios, tá? de empresários, de empresas que venham para campos investir em campos e na nossa cultura. Tá? É, venham, visitantes, venham consumir campos, venham conhecer a nossa cultura, a nossa riqueza em patrimônio histórico, material e imaterial. E, principalmente, o nosso papel de levar campos. Levar campos às grandes feiras, aos grandes eventos, apresentar campos nos grandes cenários, para que as pessoas possam é, entender que campos é, vai muito além de, de política. Ela é um território vasto de produção né, é, econômica, de desenvolvimento social, humano, é, e que temos grandes personas aqui que fazem acontecer, que fazem é, desenvolver essa cultura e, principalmente, a Grazi, a Rafaela, o Edmundo, o Aloísio e o José, a Maria, fazem, são guardiões desse, de, dessa cidade, dessa cultura, onde é, é tão importante e a gente traz para o turismo como produto. Né? A gente precisa do produto, a gente precisa da oferta turística. Né? Qual é a oferta turística? Eu falei agora há pouco. Petrópolis vai ter o Festival dos Churros. Se inventou um produto para que possa atrair visitantes. E a gente vai estar tá alinhando o produto para Churros possa... é da culinária espanhola, só para você ter ideia. Para que a gente possa estar tá trazendo. Hoje a gente tem aqui uma grande é, é, colônia libanesa Sim. Campos. E aí, vamos fazer? Vamos chamar é, essa cultura e valorizar que tanto faz e fez pela nossa cidade? Né? Vamos entender, vamos trazer um grande atrativo. É, tem aqui ó, mais uma pergunta para fechar do grupo do Renato Siqueira. Também foi secretário junto com você no governo passado. Foi presidente do MTT. É. Prezado secretário, o turismo enquanto meio de desenvolvimento sustentável uma possibilidade de campos poder ampliar a sua economia e independência dos rótulos do petróleo, seja por seu patrimônio natural, Lagoas, litoral, região e serrana, é, ou construído, que é o patrimônio histórico. Porém, não se percebe a atuação de um conselho participativo que cuide disso. Nesse sentido, até que ponto a proposta do suposto favorecimento do patrimônio histórico e não favorecimento do patrimônio natural, caso da proposta que envolve o Mercado Municipal e a Praça da República, pode representar um retrocesso no desenvolvimento sustentável pela supressão do único espaço não edificado arborizado do centro, ainda distante de qualquer debate político? O Renato que é claramente contra a transferência da, da feira do mercado. O pessoal está confundindo. Não é mercado, é a feira do mercado para atrás da rodoviária ali e ele fala que é o único local. Nós tivemos ontem mesmo né, algumas provocações em relação a alguns projetos. Na Praça de Ururaí, por exemplo. A, vai haver uma grande revitalização da Praça de Ururaí, onde é, vai ter o terminal de transporte público. É fundamental para que a gente que a, que tudo aconteça numa cidade. Então, vai ter ali a construção de uma vila olímpica, que é um projeto de resgate social através do esporte. Vai ter uma vai ter a revitalização, né, de todo um projeto daquela praça e que às vezes toda, toda transformação, toda proposta de mudança provoca um incômodo, né? Eu fui cortar o cabelo anteontem, cheguei em casa, a mulher falou assim: "Cortou o cabelo?" Provocou uma estranheza. Né? Cortou baixo demais, cortou, é, deixou cumprido, deixou. É, cada, é, a forma que você olha e depois você vai analisando, vai participando. Então, a importância é debater, sim. E aí eu já convido, desde agora, né, porque é importante demais. A gente tem um Conselho de Turismo né, com as suas representações. E a gente precisa da participação deles. Né? A gente precisa ouvir, eles precisam ser consultados. Mas. É, a gente está falando o tempo todo da participação, do sentimento de pertencimento social, coletivo, mas a gente não pode pensar apenas no eu, não pode pensar apenas é, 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 em apontar ah, lá de longe. Não, vem participar. A secretaria está aberta para participar né? para ouvir, para trazer ideias, a gente realizar a gente tinha lá no departamento no momento, um projeto que era tra trazido pra gente do teleférico do morro do Itaoca da APA do Itaoca até o outro lado da Lagoa de Cima aí eu fui, não, tá bom gostei do seu projeto, bacana mas vamos ver se é viável entrei em contato com o pessoal dos do bondinhos do Rio, do Pão de Açúcar um projeto que orçado mais de 80 milhões naquele momento não era viável eu falei, vamos trazer a iniciativa privada? Há interesse da iniciativa privada? E aí fomos fazer toda uma pesquisa, e essa iniciativa privada virou para a gente e falou assim: olha, eu tenho interesse, mas eu preciso garantir de 500 visitantes dia, de segunda a segunda. Como que a gente vai, pode garantir isso? Como que a gente vai ter, tornar isso um atrativo? Então, é, Miguel Pereira, o prefeito, implantou lá né, o parque do dinossauro. No início pensava-se que aquilo lá ia ser uma loucura e virou uma loucura de tão bom, né? Então ele foi assertivo, acreditou é, e fez acontecer. Foi criticado, mas tá lá. Hoje é referência, iniciativa disso. turística, né? Na parte de entretenimento ele criou uma um oferta turística. Apenas Campos não precisa de criar nada. É como se você não precisa inventar a roda, é só dar uma uma geral nela né? e botar para rodar. O né? é. Edivaldo está falando que os monges beneditinos, né? lá o, ah, o Mosteiro de São Bento. É, para fechar aqui, meu caro é, Mulher, te virar a chave um pouco para a política. É ah, o Edmundo está falando do seu pai, que também a gente já falou desde cedo. É, vamos falar de política. Cara, você hoje é, é, se considera um legítimo representante do Bacelar no governo e aí você me permite rapidamente só fazer uma uma, uma, rápida, uma cronologia aqui, em janeiro o governador do estado fincou a bandeira da paz aí entre os garotinhos e Bacelar e dali em diante né, é como tem sido discutido a hora que a coisa começa a, a dar microfonia lá na câmara Entra a turma para dizer, ó, a pacificação vem de cima, não passa por aqui. A partir daí é, o grupo do lá começou a se reunir para definir uh, alguma participação no governo é, Vladimir. Surgiu um, um, uma, uma, uma um problema aí nesse meio. O Nildo Cardoso, alegando aqui nesse programa que o grupo estava discutindo né, rumos a tomar nessa pacificação sem a participação dele e sem a participação do hábito, e resolveu, como diz a Luiz, costear o alambrado ali por fora, independente do grupo do Bacelar, e conseguiu. Junto ao, ao Vladimir, a secretaria de. A EMAB, a Empresa Municipal de, de Habitação e Saneamento Básico, né? Isso mesmo. E você assumiu lá depois de ter saído lá de Rida das, de Rir das Rir. Ostras por motivos pessoais que não veio o caso. É, eu estou brincando que foi a esposa dele que mandou. Ou saio, ou, <laughs> ou vai o racho... Mas assim. É, como é que é o nome da sua esposa? Letícia. Letícia, Letícia, muito e bem. Isso. isso aí. É. Quem manda, apertou, manda. a Manda quem bem. pode. Mas aí você <laughs> pa, deixou lá a secretaria, estava né, sem mexer com política. E aí o Nildo te colocou então na secretaria de, da EMAB, lá na, na, na empresa municipal de habitação. E aí ficou estranho, porque você. A pergunta que eu fiz é, é lá, lá em cima. Você é um representante legítimo do, do grupo Bacelar dentro do governo Garotinho? É, e aí vem a questão. Como é que você ficou nessa situação, já que o Nildo rachou com o grupo do Bacelar ou não, não fez parte desse acordo aí ou dessa conversa? Vamos contextualizar rapidamente, né, para que a gente não possa. É... Eu venho à, à proximidade aí. Vamos do Bacelar. É quando eu fui secretário no governo de Alexandre Mocabe. Né? meu amigo, e sou muito amigo do filho dele, Gustavo, eu secretário eu lá, tivemos né, o, o seu Marcos, presidente da Câmara, então a gente, Rodrigo, ainda no TCE, né, trabalhando lá, e a gente teve, junto com os irmãos dele, e teve uma proximidade, demos continuidade a isso, eh, acabando essa gestão, eu fui me dedicar à minha formação em psicologia, fui, fui a Florianópolis fazer a especialização, voltei. É, depois sou, depois de um ano de governo de Rafael, ele me chama para o departamento, a gente começa, inicia um trabalho no departamento é, de turismo. O prefeito de Rio das Ostras me convida, eu vou para Rio das Ostras logo no início do segundo mandato do prefeito de Rio das Ostras, prefeito Marcelino, uma pessoa que eu admiro bastante. Eu fui a única pessoa que integrou a nova gestão de reeleição é, do, do governo dele. Então eu já estava é, ambientalizado com essa, esse olhar de quem pô, o novo está chegando, né? Quem é esse menino que está chegando aqui e o que, que ele vai fazer? E como você contextualizou, nesse caminho eu casei. E a mulher foi e falou assim: ah, nós estamos aqui em Campos, você está em Ridadas, vem para cá, não tô, sai desse negócio de política, sai fora, tá bom. Vou me dedicar à psicologia, à família, ao casamento. E aí eu estava fazendo fisioterapia, Nildo me liga. Nildo é uma pessoa de, de dentro de casa, assim, eu sou dentro da casa dele. Ele tem três filhos: o meu irmão mais velho estudou com o filho dele, eu estudei o filho mais velho dele, eu estudei com o filho do meio, meu irmão caçula, que faleceu já. E o Iber, ele estudou com o Rodrigo, o mais novo. Isso eu estou falando de mais de 20 anos. E Nildo, sabendo essa minha trajetória, sabendo que eu estava em Rio das Ostras, me, eu fazendo fisioterapia, o telefone toca, posso te ligar, comando? Aí eu fui, o ah, que, que é? Fala para mim. Estou com uma vaga aqui, na EMAB, e de planejamento. Falei, tá, beleza. E ele mandou a lista para o prefeito nessa conjuntura ele manda a lista para o prefeito e em seguida que ele me liga, uma mensagem foi no dia seguinte da posse do, do Rodrigo, como presidente da LERG, né? O Rodrigo me manda uma mensagem e à noite o prefeito me liga, parabenizando, agradecendo a integração ao grupo, porque ele me, colocou, me indicou na pasta de planejamento e o prefeito entende que o meu nome seria de cabeça da presidência da IMAP. E fomos, assumimos a presidência. No dia seguinte, um vereador até me liga, né? Fala assim, ô oh, rapaz, esse nome que tá aí publicado é o seu, é você? Eu falei, sou eu. Mas quem te indicou? Eu falei, o grupo, acho que todo mundo, porque Nildo me liga. É... Bacelar me manda a mensagem, o prefeito me liga à noite. Eles estão vendo uma conjuntura. E como eu tava fora da política, foi convidado, então, Hans, gestor público, né? É que tem uma vivência assim eleitoral partidária estava afastado do, do, do partido afastado da questão é, de análise eleitoral mas fui convidado a assumir a pasta do turismo enquanto gestor público isso me agrada muito que eu achei até um grande reconhecimento fiz um trabalho enquanto departamento no governo que se coloca como oposição ao que a gente está hoje e a gente tem é, o governo Vladimir é, criando uma secretaria, pavimentou toda uma secretaria para a criação de uma secretaria. Quando ela se transforma numa secretaria, me convida, aceita a indicação do meu nome para que possa é, contribuir através dessa interlocução com a LERJ, com o governo do estado, com Bacelar, com, com Nildo, é, ao, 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 ao governo Vladimir. Né? E eu sou super bem recebido pelo Mauro, pelo Cunha, pela, pelos secretários das diversas pastas é, parceiras, entendendo é, esse Hans, né? gestor público o Hans, em que é, é do diálogo, quer ter essa interface com as instituições de classe, ouvir e principalmente ter responsabilidade com o, o, o público. Né? Bom, então não houve entre a cruz e a espada, não? Lá não. com o não, Nildo, nem com o Bacelar? Em momento algum. Eu até tive dificuldade. Se vocês repararam, né, a criação da Secretaria, ela houve uma vacância da cabeça. Sim. Foi nomeado todo o corpo estruturante da secretaria e o secretário não foi nomeado. Porque foi justamente o tempo que estava aliando junto a Nildo, junto aos demais é, atores dessa situação. O compromisso que eu tinha firmado. Eu tinha firmado um compromisso de estar tá tocando a pasta da EMAB. Isso, para mim, é muito caro. Esse compromisso. Uhum. Né? onde é, Como eu estava em compromisso com o Rafael lá atrás e o prefeito de Rida Zosta me chama, eu viro para o prefeito de Rida e falo assim: ó, aguarda acabar o mandato, que aí eu estou ah, liberado sim. Sim. a assumir uma pasta com você. E é, entendendo O convite me foi muito rico De assumir a secretaria Uma parte que eu já tinha aderência Já tinha toda uma relação E eu falei, não, eu quero Eu aceito Só que eu preciso conversar é, Sobre o meu compromisso na EMAB Conversado o meu compromisso Na EMAB Ajustado todo a EMAB Deixando ela Organizada, estruturada Para dar continuidade a todo o projeto né, eu vou para a Secretaria de Turismo. Por isso ficou lá entre 15 a 20 dias, não esperando a minha decisão, mas sim esperando eu arrumar a casa uhum. e deixar um ambiente propício na IMAB e a gente assumir a pasta do, do, turismo. do turismo. E acabei de receber aqui agora, uhum. é, publicado no Diário Oficial de hoje, é, a criação da unidade orçamentária, isso é uma grande vitória para a Secretaria. A gente era unidade gestora, secretaria, mas agora a unidade orçamentária é, é constituída e acabou de ser publicada Legal. no Diário Oficial, onde a gente é, vai entender o, é, a análise e aplicação dos recursos é, e do, dentro desse orçamento, a partir de agora. Então, para fechar. E aí a gente fecha com esse tema e aí fecha com a análise sua sobre a projeção a 2024. Você é o representante legítimo do, do Rodrigo Bacelar do grupo dos Bacelar hoje no governo Vladimir? Eu tenho muita proximidade a Rodrigo, né? A gente fala é, agora mesmo, é domingo. Né? Eu precisei fazer uma interface com ele, marcar agenda com o governador, marcar a agenda com o Tutuca, secretário estadual, abrir a porta do ministério, falei com ele. Ele, Hans, estou embarcando agora junto ao governador, junto com o Tutuca, para Londres para a reunião do LID, né? liderança de, de empreendedores, é, que acontece está acontecendo em, em Londres. Ele já teve reunião com a Amazon, teve reuniões lá e. Ele é uma pessoa que eu tenho muita proximidade, que me trouxe, sim, a, a, e mantém é, rãs no, no cenário político, é, é, de gestão pública. Mas é, um, eu entro num momento de pacificação muito gostoso, porque, é, pensa Campos, uma maturidade é, é, política muito interessante. A maturidade. Eu não conhecia, eu, eu, eu falo que enquanto secretário lá com o prefeito de Rio das Ostras, eu encontrei algumas vezes na antessala do Palácio para ser recebido pelo governador com o prefeito Vladimir. Né? E foi sempre muito, muito bacana o nosso encontro, muito gostoso o nosso encontro ali, para que é, as coisas eram muito discutidas e produtivas. E eu, quando eu saí da política, é, nesses <laughs> seis meses que a esposa me... Me orientou, vamos dizer assim, porque você sabe como é que é em casa, né? E aí ela. É só é... seis meses de casado? Não, você tem mais agora? Tem oito. Tem oito. Eu tenho trinta, ô Mular. Então, tem muita. Eu sei um pouquinho o que, que, que é. Ah. Então eu tô aprendendo e agora ela já tá mais parceira, já, já entendeu. <laughs> então a gente começa a tem um primeir, uma primeira reunião, né? Como secretário dele, ele passa todas as diretrizes do seu governo, né, Mas a principal delas é essa interface. Hoje a gente, ah Rans Grupo, não, hoje é Campos. Essa pacificação ela vem muito propícia a pensar e desenvolver, aproveitando todos os atores. A gente tem o um privilégio de ter um campista na na presidência e representação na na esfera mais representativa do legislativo do nosso estado, a gente tem é, uma proximidade com o governador, a gente tem uma proximidade com a ministra da, do turismo, que é, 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 é fluminense, né? que, que, é, que é, é do estado Daniela do Rio, do Vaguinha, né? tem a Daniela do Vaguinho, tem o Freixo né, que está na Embratur, nós temos hoje então um diálogo muito aberto que pode acontecer. A Câmara hoje Podendo. Ah, foi votado por unanimidade a criação da unidade orçamentária do turismo. Então, o quanto os vereadores, eu quero agradecer a todos os vereadores, entendem o, o turismo como matriz econômica, matriz de desenvolvimento econômico e social. Então, eu conto com todos os vereadores, né, com a comissão é, de turismo da Câmara, a ouvir e trazer né, a, a propostas que a gente possa discutir. Para realizar. a gente ir embora, são 9 e 10 já. É, você começar aí a sua agenda também lá na Secretaria. O que, que você projeta para 2024? Há um ano, seis meses e dez dias, já que esse mês de abril são 30 dias mesmo, né? Até dia 30. Até primeiro de outubro de 2024, projetando lá para, sei lá, primeiro domingo, segundo domingo de, de, de outubro a eleição. Para as eleições para prefeito e para vereadores. O que, que você projeta aí nesse cenário em que Vladimir aparece numa pesquisa, uma pesquisa feita pelo GPP, no Instituto GPP, onde ele aparece ali é, muito bem avaliado no seu governo e também na intenção de voto da, da, do eleitorado campista hoje? Eu venho Aprendo a admirar o governo Vladimir e a pessoa a cada dia, né? participando a partir do momento que eu começo a participar ainda mais. Né? Porque essa maturidade, costumo falar, né? ele aprendeu a subir escada na Vila Maria, aprendeu a correr é, e. e... No, no Palácio Guanabara, então ele tem essa habilidade política, como também o Bacelar tem, e essa, é, como o Marquinho, hoje o presidente da Câmara, tem também, porque cresce nesse ambiente e hoje, como foi falado aqui, papai, um, um dirigente político, é, partidário, é, de, fazia uma leitura política muito assertiva. É, a, a gente se encontra né essa geração se encontra com uma maturidade onde teve algumas questões lá atrás e hoje ela traz uma maturidade de relacionamento e mais propositiva para uma região né não só para Campos mas com a possibilidade hoje de ampliar esses territórios isso é, com esse cenário eu vejo muito facilmente a reeleição né do do, do prefeito é uma estrutura da Câmara, né, do vereador, é difícil por, pela conjuntura eleitoral, pela normativa eleitoral de nominata, mas que as pessoas devem se dedicar muito a, a projetos que realizem, né, é, que possam desenvolver e dar subsídios. A uma preservação do patrimônio, a, uma, a, a um ambiente é, de impostos e de, de, de infraestrutura que possa trazer de fato é, impacto para a nossa sociedade, para a nossa comunidade. Então, esse vereador como representante ali, eu acredito, o cenário de vereador sempre muito difícil e delicado a gente falar, né? Mas o executivo, eu vou me arriscar a falar que o prefeito ele está bem bem num caminho em que eu acredito que ele vai ter a gente vai ter aí pelo menos mais seis anos de trabalho é, para dar continuidade e perspectiva de, de projetos e realização de tudo o que ele vem planejando pela sua habilidade né? pela sua maturidade hoje política é, de estratégia mesmo em relação a, a construção e realização do seu governo. Então ele entende que o diálogo é a melhor forma, que absorver o, do Estado, absorver as relações né, que a gente tem hoje pulverizado, a gente converger para um, uma gestão é, é um processo de ganha-ganha. Deixa eu dar uma nota para o governo dele. Eu, como professor, sou professor do há Senzas anos. É, é professor anos, do, do Iasy né? Senza, exato. Estou em época de prova agora, então até mando hum, um, um grande fácil. abraço ah, para os meus alunos. É, uhum. Vamos. A gente sempre precisa fazer, né? Então eu vou ser bem crítico. É, vamos dar uma nota 8, 8,5? Tá bom, tá aprovado. Bem aprovado? tá bem. bem aprovado, porque a gente não pode se confortar né, com 10, é. nada disso. Eu acho é. que a gente pode. Perfeito. Está trabalhando. É que, só para não dizer que nós não, não botamos fogo no parquinho, é isso não. Mas Barcelar Bacelar não fala em lançar candidato a não. prefeito? Não. Ele não, eu... não fala ou não pretende? Hoje o que a gente entende é que o Bacelar, é, ele está, o Rodrigo, né? O Rodrigo, ele está fazendo uma análise a nível estadual. Né, onde ele vai fazer essa interface, trazer esse lugar né, de, de, de benefícios para nossa região. Então ele, ele no lugar que ele está, ele consegue ajudar o nosso município muito melhor é, nesse lugar e acredita que nessa pacificação ele entende isso. Né? E o Marquinho né, tendo como o Rodrigo como nessa liderança é, entende também esse lugar então hoje a gente compreende uma reeleição né é, do Vladimir aí é, como um candidato natural para essa reeleição e não tendo muita, muito muito é, a, a ser superado em relação à concorrente eleitoral né Hans, boa sorte, sucesso para você, amigo. Muito obrigado, eu agradeço novamente a Folha FM, a você, Cláudio, ao Luizinho pelo convite, Beto, que está aqui comandando é, é, as manetes. Um grande abraço a todos os ouvintes e espero ter contribuído, é, esclarecido algumas, algumas questões e me coloco à disposição. Perfeito. Mais uma vez, obrigado. São 9 horas 16 minutos em Campos, a gente com o Folha no Ar. É, fechando aí a semana, amanhã é feriado, dia 21, estaremos aqui, mas com o Folha no Ar só na segunda-feira, a partir das 7 horas da manhã. Então, né, a todos ouvintes do, do Folha no Ar, fique ligado, continue ligado aqui na Folha FM. A gente retorna na semana que vem, segunda-feira, a partir das sete da manhã. São nove e dezessete, conversamos ao vivo com o Hans Moulart, psicólogo e secretário de turismo de Campos. No oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar. Agora com a nova vacina aí contra a gripe, né, já completa né, com todas as cepas aí novas, inclusive para poder cuidar melhor de você e de toda a sua família. Vacina Plínio Bacelar. Folha FM. Tá na hora de economizar energia com. A...